A Defesa Civil aqui de Santa Catarina está é, fazendo um alerta sobre isso, inclusive criou uma cartilha com dicas muito importantes. Eu estou aqui com o João Batista Cordeiro Júnior, que é o chefe da Defesa Civil. Boa tarde para você, João. Seja bem-vindo. Boa tarde. É, todos os anos acontece esse assim, afluxo de turistas e nós temos belezas naturais temos a ponte que abriu aqui agora e nós temos que então informar as pessoas dessas condições que tem aqui de alguns perigos uhum. então a Defesa Civil juntamente com o Instituto Federal Catarinense de Camburiu construiu essa cartilha que a gente está disponibilizando agora no site www.verão.sc.gov.br e no próprio site da defesa civil uhum. e quais são essas principais dicas que a gente pode passar para quem está em casa assistindo a gente que começa a tempestade questão de segundos e aí como se abrigar o que, que tem que fazer quais as principais dicas que a gente pode destacar aqui hoje é nesse período como até foi falado agora é, todo final de tarde nós temos a condição de possível chuva com raios então as pessoas nesse momento tem que sair da praia é, às vezes estão no campo de futebol, também tem que sair. Uhum. Ou então estão próximos a uma árvore muito grande no local afastado, também é um local perigoso. É, a questão do, dos alagamentos, as pessoas ficarem transitando nesses alagamentos. Nós já vimos as é, situações em que pessoas caíram, por exemplo, numa boca de lobo, que saiu a proteção nesse momento. Então, são esses tipos de dicas. Uhum. E outra coisa que a gente está também frisando é a questão, os turistas que estão aqui, numa casa alugada ou no hotel, e nós temos aquela questão do, de mandar para o 40199 um SMS com o código de endereçamento postal. Então, se ela mandar do local do hotel, ou da casa onde está alugada, ela vai receber os alertas da Defesa Civil, uhum. tanto meteorológicos quanto hidrológicos. A gente está vendo imagens aí agora, pessoal de casa, ó, dos alagamentos de Joinville também no fim de semana. Claro que esse alerta aqui vale para todo o nosso estado, não só para as áreas do litoral, né, mas também do interior, enfim, dos alagamentos. E claro, para na hora da tempestade fugir disso aí, porque realmente tem a questão da boca de lobo ó, que a gente está vendo aí, que, que traz esse perigo aí para a população, principalmente, mais uma vez, lembrando aqui para os turistas que não estão acostumados. Vem gente do Paraná, vem gente do Nordeste, vem gente de várias áreas que não está acostumado com isso. Aí chega aqui, é pego de surpresa, né, com, com essa nossa chuva aí repentina, e aí tem que tomar cuidado. Se, uh, uh, enfim, for pego de surpresa por uma tempestade, o que, que tem que fazer? Primeira coisa, como buscar ajuda da Defesa Civil? A gente está passando dicas de autoproteção, porque uhum. quem vai se salvar ali são as pessoas naquele momento. Naquele momento. Então a gente está passando, por exemplo, é, a questão de, de um local onde tenha um, devido uma tempestade um fio que está rompido, uhum. a pessoa tem que ter aquela percepção de risco que ali é perigoso, não, não ir para aquele não local e isso, uhum. é, uma série de dicas que as, as próprias estruturas de segurança pública, de turismo estão passando e a Defesa Civil a partir desse ano está também se integrando. Tá certo. Também tem essa questão de ficar longe do, das cercas ali também. É, tudo que, que pode ser metal nessas horas aí, porque tem a questão do choque elétrico também, que a gente já viu o caso, inclusive, nessa temporada agora, né? É, nós já tivemos casos nessa temporada e todos os anos acontece. Por Todo, isso que a gente está frisando. Né? Porque as pessoas vêm para cá descontraídas, tranquilas, né? Daí perde a percepção de risco. Então, a gente tem que relembrar para que os acidentes não ocorram. Né? É, este pessoas... ano teve aquele caso que foi em Jurerê. Né, do, do menino de 27 anos que foi cortar um coqueiro, fazer uma poda de um coqueiro. E acabou tendo contato com a fiação elétrica e veio a óbito também, né? Tá aí um caso que a gente tem que tomar cuidado, porque às vezes, uma, como você mesmo disse, né, João? Uma simples atitude ali, às vezes, do dia a dia, mexer com o ar-condicionado, enfim, querer fazer a manutenção em casa, porque a gente sabe que muita gente está de férias agora. Sim. né? Esses próprios os técnicos e tudo, aí quer fazer sozinho e aí aumenta esse risco ainda mais. Então vamos lembrar o site para quem está em casa? www. É, verão.sc.gov.br ou então www.defesacivil.sc.gov.br. E também a questão do SMS, 4099, mandar é, uma mensagem apenas com o seu código de endereçamento postal. Daí vai receber os alertas. Vai receber os alertas ali mesmo. Muito obrigada, viu, João, pelas informações aqui. Parabéns né, pela iniciativa aí da cartilha, que com certeza vai ajudar muita gente aí nesse verão agora. Obrigada. Obrigado também.